Tudo bem, amigos? Matheus Starling respondendo às perguntas do Instagram. Se você não me segue lá ainda, Starling Matheus, toda semana eu abro para perguntas. O Paulo Henrique me perguntou assim: como dar conta de trabalhar em outra área e ser músico sem tempo? Morre! Olha, todo mundo tem 24 horas, né? Pessoas muito bem-sucedidas e pessoas muito mal-sucedidas têm as mesmas 24 horas, e uma coisa que você não consegue fazer nessa vida é comprar tempo, né? O que você pode fazer é comprar para que as pessoas trabalhem para você, né? E você, aí no caso, você está comprando o tempo delas. Mas você tem 24 horas, eu tenho 24 horas, e eu acho muito difícil você não ter tempo, né? Você assiste série? Você assiste alguma coisa no YouTube? O que que você faz durante o seu dia? Todas as horas do seu dia estão 100% ocupadas? Eu, por exemplo, tenho, sei lá, talvez uns 6 ou 8 meses que eu não assisto uma série na Netflix. Tenho priorizado outras coisas na minha vida, não tenho tido tempo. Eu estou tão focado em outras coisas, estou curtindo esse processo, estou sempre focado no meu trabalho, na minha música, em ampliar minha escola. Tenho gravado 3, 4 vídeos por dia para a escola, gastado tempo para editar, dando aula. Então é questão toda de prioridade, né? Se você tem pouco tempo, você tem que se organizar muito para dar conta de usar bem o seu dia, né? Nos buracos do dia, você tentar praticar. Seja ouvindo música, tirando música de ouvido, estudar harmonia, por exemplo, ó, tem essa apostila aqui, ó, Harmonia 2, olha o esculhamaço. A galera faz no ônibus, faz na, sei lá, no metrô, em algum momento no trabalho. E algo que eu sempre falo é: na hora que você for sentar para estudar, que seja meia hora, você senta com o objetivo em mente. Senta com a sua rotina feita, você já sabe que você vai estudar. Usa o resto do dia para você pensar nisso. Nesses momentos que vão sobrando ali, o que que eu vou praticar? Vou montar o meu cronograma, vou montar a minha rotina. Então você precisa, óbvio, precisa de conteúdo e cronograma. Tendo isso, né, você se adapta para o seu tempo. Se é meia hora que você tem num dia, se é 20 minutos, estude meia hora e 20 minutos. O que eu acho que é errado é você pensar o seguinte: pô, cara, só tenho 20 minutos, não vou estudar. Não, estuda 20 minutos. É importante você ter continuidade. Então eu acho pouco provável que alguém não tenha tempo nenhum. Tempo a gente faz, a gente arruma. Como eu falei, todo mundo tem 24 horas. Então espero ter ajudado você. Não deixe de estar conhecendo a Starling Academy of Music, que tem cronogramas, conteúdo, muito material e pode ser muito útil aí para o Paulo Henrique e para todo mundo que queira estudar com seriedade.